estamos finalizando o dia aqui no, do lado de Santo Antônio de Lisboa, no Sambaqui, que fica virado para o continente. E a gente veio gravar um time-lapse, né? E um, do fim do dia, um do vídeo, pôr do sol. Uma parte com o drone. Diz tchau pro pessoal, Milka. Equipamentos guardados. Let's go. Acordando cedinho aqui para ver o sol nascer, fazendo alguns testes com o DJI Osmo 4, que já tem a trava magnética, tem algumas funções diferentes do que o modelo 3. A gente acabou de comprar e ainda não conseguiu usar muito, então hoje eu acordei cedinho para ver o sol nascer e fazer alguns testes. Vocês vão acompanhar aí no vídeo os testes que eu fiz com esse gimbal para celular. Como a gente só usa celular mesmo para nossas gravações, não investimos ainda em outros equipamentos como câmera e tal. Então é isso aí, agora indo na padaria comprar um pãozinho.